pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem está acompanhando os últimos vídeos do canal sabe que a gente está reformando o nosso jardim e mostrando para vocês, né? E sabem também que a gente deixou um canteirinho ali, um cantinho para pôr cactos. E é o que eu vou fazer no vídeo de hoje. Vou mostrar para vocês passo a passo de como eu vou fazer esse canteiro, então. Só com cactos, que nem eu tinha prometido, né? E vocês vão acompanhar então. Bora ao vídeo. Aqui eu já separei então alguns cactos, pessoal. Tem que buscar mais, né? E olha quem tá aqui cuidando de um. Oi, gente! Finalmente chegou o dia desse canteiro de cactos, né? Hoje fica pronto. Hoje terminamos o jardim aqui. Eu acho que não terminamos, mas vai faltar as bromélias ainda. É, terminamos em partes, né? Porque depois o jardim todo completo vocês vão ver só lá para março, talvez, né? Um vídeo que a gente vai fazer um tour de tudo aqui na frente. Com algumas novidades, eu espero. E o sombrite que a gente usa na taça tá aqui, pessoal. Quando a coisa fica feia, como se diz, aí a gente puxa ele por cima. Mas agora o sol tá mais ameno, né? A gente tirou, deixou ali. A partir de março eu tiro, né? E não precisa mais. Mas agora, enquanto eu vou preparando a ferramenta, a Fábio vai mostrar o cantinho onde vai ser as bromélias. Eu já coloquei algumas pedras. Ficou bem bonito com as pedras ali. Então vou lá mostrar. Bom, pessoal, aqui então é embaixo da escada e é onde que nós vamos pôr as bromélias. Aqui nós já mostramos, né, aquele cantinho com as perles. E aqui, olha, dá bem para ver a diferença agora, né? O Vander colocou outro tipo de pedra aqui embaixo. É uma pedra mais graúda, uma pedra tipo de rio. Ficou bem legal. Aqui a pedrinha branca. E aqui essa, porque combina mais com as bromélias e a gente vai pôr algumas pedras bem grandes também entre os vasos para ficar assim um cenário bem legal, que combine bem com as bromélias. Mas já tá lindo aqui embaixo. O Vander já tá começando a ajeitar lá o lugar dos cactos, então vamos lá ver. Ah, mas antes, olha só, tem morador novo aqui no nosso jardim. Vocês sabem que eu não aguento ver um bichinho, né? Diferente, bonitinho. Já tive que trazer pra cá. Olha que amor. Olha que bonitinho, gente. Acho que é pra ser uma galinha de Angola, né? Não sei. Não sei que bichinho é esse. Só sei que é bem bonitinho. Ficou um amorzinho aqui junto no jardim. Aqui o Vander já tá colocando substrato. Para lá ele já preencheu e agora tá carregando para cá, para essa ponta aqui. Eu não sabia como eu iria fazer essa divisão aqui. Aí eu ganhei essas pedras aí, como eu falei no outro vídeo, né? Eu catei no descarte de uma empresa que trabalha com pedras. Eles me deram esses pedaços de arenito. E a intenção é ficar meio desparelho aqui mesmo, né? Eu quero que fique liso aqui para facilitar no corte da grama. Se eu deixasse desparelho para cá, ia ficar ruim para mim cortar a grama depois. A minha intenção era deixar parelho assim. E em cima eu queria mesmo que ficasse assim, desse jeito aí, como é que tá ficando, né? Já que eu ganhei elas, vamos aproveitar então. Para não dizer que vai ser só de cactos esse canteiro aqui, eu vou manter essa espada. Vou só dar uma limpadinha nela aqui. Eu acho bonita ela, né? E ela tá bem aqui, eu não vou tirar. Então vai ter a espadinha de São Jorge junto com os cactos. O substrato eu já coloquei, como vocês vão ver aqui agora, ó. Um substrato especial para suculentas e cactos. Quem acompanhou o vídeo anterior aí viu que a gente cavou, e cavou bastante, ó. E aí colocamos esse substrato agora que vai ficar bom, né?
bem soltinho, nota 10. Vamos começar a fazer o canteiro então, né, gente? Então tá ficando uma colônia de Matudai. O pessoal procura muito esse cacto, nós temos vendido muitos dele. É um cacto bonito, não tem espinho agressivo. Vocês podem ver aí que eu tô agarrando ele tranquilamente. Só tem um formato meio curioso. É, antes eu botei ele aqui, o Fábio fez eu tirar porque tinha ficado meio... obsceno. É. Enche de florzinhas, forma uma coroa de flores na volta ali, muito legal. Vocês devem ter reparado aí que eu gosto muito de colônia de cactos. Acho muito show, gente. E é legal fazer assim, sempre pôr uns maiores, outros menores, porque aí dá a sensação, olhando assim, que eles nasceram ali naquele lugar, que tem uns maiores, outros menores. Só esse grupinho aqui já me encanta, gente. Agora a Fábio vai mostrar de pertinho enquanto eu preparo o restante lá. Olha que amor, que lindos. Esse cacto é danado, pessoal. Os espinhos, nossa! É horrível de lidar com ele. Eu tenho facilidade de agarrar cacto, mas esse aqui, gente, eu respeito. O chique-chique. Olha que lindo. Faz muito tempo que nós temos ele já naquele vaso que ele tava. Olha, gente, quem chegou aqui para nos visitar. Tem que olhar para a câmera e dar um oi assim. Oi, gente. Oi, gente. A Antonella, toda de bolsinha. Olha que linda que ela tá. Mostra sua bolsinha, Antonella. A minha bolsinha é setetilão. Ai, que linda. Veio olhar o Dindo fazer o canteiro dos cactos aqui, né? É. Tá ficando bonito? Tá ficando bonito? Então vamos pro canteiro, né? É. Olha uma florzinha. Uma florzinha bem pequenininha. Eu canto. Vamos mostrar pra eles a florzinha? Sim. Do coroa de frade? Chega mais perto pra ver a florzinha. E eu dou cantinoço, né? Que bonitinho. Eita, né? Tão pequenininha, quase nem dá pra ver. Um cacto tão grande com uma florzinha pequena dessas, né? Vamos tentar colocar esse bico. Ui! Cavou o dedo? Cavei o dedo, guria. Ali o Vander colocou um vaso quebrado naquele canto que ficou um charme. E agora tá pondo orelhas de Mickey. Branquinhas, né, gente? Bom, eu sou suspeita de falar, né? Mas tá muito lindo. Lindíssimo. Esse canteiro, gente, o Vander tá se superando. Isso tá ficando uma boniteza.
E não tem cacto que chegue, né, Wander? Ai, ai, ai. Vou colocar cacto. Eu só vejo o Wander correndo lá pros fundos buscando cacto e não enche o canteiro aqui. E a nossa ideia era deixar um canteiro assim bem cheião, bem grandão. Só que eu não vou poluir demais, né? Mas pelo que vocês estão vendo aí, cabe muito cacto ainda, né? Tem muito espaço. Não sei se tu vai pôr mais pedra. E durante as gravações aqui do canteiro, né, chegou uma vizinha nossa aqui que é inscrita no canal, a Eliane, e ela olha todos os vídeos. Aí ela veio aqui comprar umas suculentas e uns cactos, né, e aí ela tava rindo que ela já vai ver o canteiro aqui antes de sair o vídeo. Mas não tava pronto o canteiro então ainda, então ela não conseguiu ver tudo pronto. Gente, já plantei todos os cactos que eu queria e mais alguns. Como a Fábio disse antes, o espaço aqui parecia pequeno, nem é tão pequeno assim. E agora eu vou decorar com pedras, eu acredito que chega assim de cactos. Foi um monte de cacto. A impressão que dá é que deveria demais, né? Eu acho que quando pôr as pedras, talvez vai faltar cacto ainda, né? Porque aí clareia, né? É. Lá na ponta eu coloquei um magnífico já, ó. Tem que chegar mais perto lá. É um cacto que eu gosto muito, ele é muito bonito. Eu vou mostrar ele de cima para vocês verem que coisa linda. Chega bem pertinho para o pessoal ver. Olha isso, gente. É ou não é uma lindeza? Deixem aí nos comentários. Muito lindo, né? E aqui o detalhe de vaso quebrado. Um vaso que já estava velho, né? A gente aproveitou aí. Ficou um charme aqui. Alguns equinópsis aqui junto. E agora eu vou começar então. Eu vou usar a mesma pedra. Eu até nem sei se vai combinar muito, né, gente? Mas como eu tinha comprado já para terminar o restante do jardim e sobrou dessa pedra palha, eu vou usar dela também, né? Até para não ter mais gastos. Vou começar a decorar então. Tá aí nosso canteirinho de cactos, pessoal. Ficaram pequenos aí pelo tamanho do canteiro. Mas logo, logo vão crescer mais, né? Ali então a coloniazinha de Matudai. Olha que bonito esses aqui que eu já falei. Coroa de frade que a gente já mostrou. Negócio agora é esperando crescer, alguns vão florir, né? Que esse equinópsis aqui gosta de dar flor logo, logo. Ele é muito lindão, né? E lá, como eu disse, ficou então a espada de São Jorge, bem no cantinho. Usei bastante pedras, como vocês estão vendo. Arenito. Orelha de mico, que eu achei que ficou uma graça com esse vaso quebrado aí. Deixe nos comentários aí quem concorda que a orelha de Mickey dá um arranjo bonito, né? E esse branquinho, então. Agora vocês estão vendo como era antes. E como está agora. Canteirinho pronto. Agora depois a Fábio vai fazer um tour no outro vídeo. Em todo o jardim para vocês verem. Mas isso só bem mais adiante. Isso, a gente vai terminar de arrumar o restante agora e depois ela vai fazer o tour. Então, pessoal, esperamos que realmente tenham gostado do canteiro de cactos. Eu achei que ficou muito lindo, mas vocês deixem aí nos comentários, né, o que acharam, o que fariam diferente. Comentem bastante, bastante mesmo, ou deixem uma carinha lá. Se não gostou, comente também, pode comentar, tá? Até o próximo vídeo, então, tudo de bom, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até o próximo.
Aquele ali, como é?